Sordadinho, está preparado? E aí, Sordadinho, está preparado? Até que enfim consegui driblar aqueles dois. Colocar uma musguinha aqui, né? Pra extrair um pouco. Marlon Paiva, sucesso 2020. Eu tava de boa deitado na cama. Oi. Jogando meu FIFA. Churi, churi, churi. Corta o Sordadinho. E aí, Sordadinho, está preparado? Fight for you, I always do, until my heart is black and blue. Agora lhe pergunto, será que haverá uma segunda parte de Exército da Alegria? Isso só depende de você, deixando seu like no vídeo. Quanto mais, mais chances de sabermos o final deste mistério. Ah, não filmou. Não filmou. Gabriel! Oi, Gabriel! Olha aqui! Gabriel, filma isso aqui, ó. Tá vendo? Quê? Essa aqui? Vai. Vocês veem, gente. Acho que gravar o vídeo é fácil? Tadinho. Olha o sufoco que vai passando. É a porta que quebra. É, galera, ó. Vai correndo. Vai morrendo já. Pra poder. Nossa, como morreu? Pra poder pegar o sol ainda. Pra gravar o final do vídeo. Então, pra não ficar assim o vídeo. Paia, uma parte só, uma parte sem sol. Ai. Ó, meu filho, vamos! Vamos! Vamos, vamos! Olha lá, tentamos indo, ó. Jesus. Nossa senhora.
Falta um, dois, três, cinco quarteirão passar. Ai, meu Deus, agora que deu certo.